Aqui é o mais novo. O teclado tá uma loucura, rapaziada. Tá Aco. Aqui, ó. Eu não ia fazer esse vídeo, por isso que eu acabei rasgando aqui. Mas resolvi fazer aqui, ó. Só isso. Vamos ver aqui. Tudo embalado certinho. Embalagem, ó. Tudo lacrado, ainda não abri. Só tinha abrido esse daqui. Não ia fazer vídeo não. Aí eu acabei decidindo. Esse aqui era o meu antigo. Normal, tecladinho normal. Tava pedindo a Deus já. Algumas teclas já tá falhando. Esse daqui. Vou abrir aqui e já mostro pra vocês. Aí a caixa aí, ó. Cara, muito top. Caixa top demais. Ei, segura aqui pra mim, irmão. Aqui, rapaziada, muito top. Segura aqui assim. Pedir ajuda aqui pra mulher. Vou gravar aqui, rapaziada. Ó. Caixa muito foda, muito maneira. Vamos tirar aqui com cuidado sem danificar a caixa. Deixa eu ver. Mano. Olha, velho. Bem embalagem, bem embalado na verdade, né? Top demais. Cara. Olha isso. Caraca, muito top. Comprei da cor branca. Que tava num preço bom. Vamos ver aqui, ó. Barulho. Aí. Outra parada. Vamos ver aqui. Tem mais aqui, ó. Na caixa. Acho que aqui deve ser o cabo USB, né? Aqui o cabo. Isso aqui é de tirar o... Então, depois eu vejo. Mas é isso aí, rapaziada. Depois eu vou fazer um teste jogando com ele, o Valorant, pra ver como é que é o desempenho dele, configurando ele, mas a princípio parece ser muito confortável aqui. Olha o barulhozinho. Olha a diferença. Ó. Muito top. Esse aqui é a interface, né, do software dele, né? Tem algumas funções que eu ainda não sei mexer, então vou aprender a mexer. E parece ser bem simples de mexer. Tem algumas coisas aqui que eu realmente não sei. Até então é meu primeiro teclado assim, magnético. Nunca tive teclado mecânico, magnético. Só teclado simples mesmo, entendeu? Então, é a primeira vez, vou fuçar aqui e depois mostro pra vocês. Aqui ele ligado, ó. Muito bonito, muito top mesmo. Peguei esse aqui, ó. Com esse switch aqui. Tinha um do switch verdezinho lá, entendeu? Aí peguei esse aqui, resolvi pegar esse. Então, barulho do teclado muito top mesmo. Ó. Gostosinho. Daqui a pouco eu faço um videozinho melhorzinho aqui mostrando como é que qual é o desempenho dele.